Fala pessoal, o professor Márcio Plastina passando por aqui para te dar uma grande dica de direito empresarial. Olha lá, hein? Vamos falar um pouquinho sobre teoria geral, quem é o empresário que pode cair numa sua eventual prova que você venha fazer? Bom, o empresário, meu povo, é aquele da pessoa que vai exercer uma atividade econômica organizada. Organizado de organização, pessoal, botar as cadeirinhas tudo arrumado. Não é isso não, né? É organização dos fatores de produção, beleza? Que é mão de obra, investimento, capital, tecnologia. Então ele organiza tudo isso para fazer justamente com que aquela atividade empresária ela venha, portanto, a ser exercida. Então, isso é um ponto interessante, beleza? Vale ressaltar da galera, dos profissionais intelectuais, que mesmo que tenham ajudas de auxiliares, não serão considerados empresários. Salvo, se tiver, portanto, essa organização como elemento de empresa. Beleza? Tranquilo? Show de bola? Dicas importantes para qualquer prova que você vai fazer. Valeu!